sei por que acontece isso. Não tem contato com a umidade aqui, fica tudo fechado. Esse é um fenômeno que eu não sei explicar por quê. Essa daqui parece que cortaram. Aquela situação ruim, né? Você não tá vacilando, né? Também. Olha, você viu que eu uso dois contatos pro positivo. Além do mais, olha o terra como fica. Soldado, olha. Olha a bolha de solda ali. Eu não confio apenas na força mecânica. Então é por isso que aqui eu nunca tive problema de esquentar, de derreter alguma coisa, porque... Mesmo que esses separadores são de fenolite, o plástico fenolite. Isso aqui é para evitar perdas. O contato é bem forte aqui. Fica bem acochado.